Porque agora nós vamos para a sessão da Câmara, onde está o repórter Emerson William, acompanhando, inclusive, os projetos que estão sendo votados na última sessão de 2023. Está bem alinhado, senhor Emerson. A informação está com o senhor. Bom dia. Ari, bom dia para toda a nossa audiência que está acompanhando o TBC agora. Essa é a última sessão ordinária da Câmara dos Vereadores no ano de 2023. Como você pode acompanhar, todos os vereadores estão aí hoje fazendo a votação no projeto. Todos os vereadores estão presentes aqui na Câmara Municipal para acompanhar essa última sessão nesta terça-feira, dia 19 de dezembro. São 168 projetos que serão votados durante a sessão de hoje. Vai ser uma sessão em que promete ser muito extensa, né? Ainda não terminou, estamos ainda, acho que no começo ainda dessa sessão. 142 projetos, a maioria deles são para regularização de nomes de ruas, né? Como a gente já havia falado na semana passada nos noticiários aqui do Grupo RCN de Comunicação, os vereadores pretendem, nesta sessão ordinária, fazer a regularização do nome de ruas para evitar problemas que a gente também tem relatado aí, como muita dificuldade dos Correios de encontrar os endereços para entregas de encomendas, né? Os vereadores pretendem regularizar isso nessa sessão de hoje. Foi um estudo que eles realizaram durante todo o ano e chegaram a uma conclusão que vai ser votada na sessão deste dia 19 de dezembro. Outros projetos também merecem destaque, né? Como, por exemplo, os vereadores votaram há pouco tempo atrás o aumento do salário para prefeito, vice-prefeito e secretários para o mandato de 2025 a 2028, ou seja, para o ano de 2025, né? O mandato da próxima eleição, depois das eleições de 2024. O prefeito vai receber o salário no valor de R$ 34.500. Repetindo, o prefeito, a partir de 2025, vai receber o salário de R$ 34.500. O vice-prefeito e os secretários vão receber o salário de R$ 19.500. Repetindo, vice-prefeito e secretários vão receber o salário de R$ 19.500, de acordo com o projeto que acabou de ser aprovado aqui pelos vereadores. Foram 14 votos favoráveis e 2 contra, e esse projeto vai valer para o ano de 2025, no mandato de 2025 a 2028. Agora os vereadores estão votando 4 projetos que se tratam de doação de áreas de terrenos da Prefeitura Municipal a 4 empresas aqui no município de Três Lagoas. Esse projeto está rendendo muita discussão, né? Nós agora estamos ouvindo aí a vereadora Sayuri Baez, que está em discussão desse mesmo projeto, né? De outros projetos também que envolvam essa doação de terreno. Segundo o presidente da Câmara, esses 4 projetos vão favorecer a arrecadação do município e contribuir também com a classe empresarial aqui na cidade de Três Lagoas. Segundo o presidente da Câmara, vereador Cassiano Maia, de acordo com a reforma tributária que foi aprovada recentemente pelo Congresso Nacional, isso vai exigir muito mais dos municípios. Então, em contrapartida, a Câmara já está aprovando a doação desse terreno para aumentar a arrecadação, que deve diminuir de acordo com a reforma tributária que foi aprovada pelo Congresso Nacional recentemente, neste ano de 2023. Outro projeto também que merece destaque, que já foi aprovado pelos vereadores, é a multa para terrenos baldios. Vai aumentar o valor da multa para os terrenos baldios e também diminuir o tempo de reincidência nestes terrenos, que era de 24 meses, agora vai diminuir para 12 meses. Esse projeto aí também foi um projeto muito discutido aqui pelos vereadores. Alguns pediram uma maior publicização, né, dessa nova ação para evitar surpresas, né, aos donos de terrenos aqui do município. Então, repetindo, vai aumentar o valor da multa para os terrenos baldios e diminuir o tempo de reincidência de 24 para 12 meses nestes terrenos. Esse projeto já foi aprovado pelos vereadores. Bom, os vereadores também aprovaram um subsídio à empresa que administra os transportes coletivos, que administra as linhas, né, de ônibus aqui de Três Lagoas, no valor de 6 milhões ao ano. Né? Esse projeto também já foi aprovado aqui, também já foi discutido pelos vereadores e já vai valer, né, depois daí da sanção do prefeito Ângelo Guerreiro. Bom,
Outro projeto também que já rendeu muita discussão é quando foi aprovado aí o regime de urgência, né? Ele ainda não foi aprovado, foi aprovado apenas o regime de urgência, mas ainda vai ser aprovado o seu teor daqui a pouco, que é a destinação de subsídios a entidades aqui de Três Lagoas. Essas entidades que promovem eventos aqui no município, a prefeitura vai disponibilizar mais de 1 milhão em recursos para essas entidades para promover eventos como Motoshow, o Festival de Pesca Esportiva, a Cavalgada Esportiva, o Campeonato de Luta de Braço, a Exposição de Carros Antigos, entre outros eventos aí no ano de 2024. Esse projeto, ele também foi muito discutido aqui pelos vereadores, porque alguns vereadores, como a vereadora Charlene, apontou que em alguns desses eventos que envolvem animais, está tendo a exploração desses animais, né? Os administradores não estão cuidando desses animais devidamente, e isso foi pauta aqui de discussão dos vereadores. Apesar, né, dessa discussão, apesar dessa manifestação da Charlene de que alguns eventos, né, que envolvem animais não estão fazendo a proteção devida, o projeto acabou sendo aprovado pelos vereadores. Então são esses projetos que merecem destaque, além, né, dos projetos aí que prometem regularizar as ruas e que vai ser votado uma sessão extensa, né, 168 projetos que devem ser aprovados aí para fechar o ano na sessão ordinária da Câmara Municipal dessa terça-feira, dia 19 de dezembro. Eu volto com vocês aos estúdios.